Fala galera pessoal, tudo beleza? Tudo na paz? De volta aqui no canal e em resposta a alguns comentários neste meu vídeo, hoje eu vou te ensinar a como configurar aí na sua DAW os drum pads e as teclas separadamente do controlador MIDI SMK25. Mas essa configuração também vale para outros controladores MIDI. E nessa configuração, nós vamos deixar aí cada parte, o drum pad e as teclas, controlando um plugin ou um som diferente. Por quê? Por padrão, muitos controladores MIDI, assim como o SMK25, enviam tudo pelo mesmo canal MIDI. E isso pode fazer com que os pads e as teclas controlem o mesmo instrumento, o que não é o ideal. E nesse vídeo, nós vamos estar descomplicando isso e configurando corretamente no Reaper e em outras DAWs. Uma configuração bem simples. Então, bora aqui para a tela do computador, que eu vou estar te ensinando no Reaper e também aqui no Studio One como fazer essas configurações. E lembrando que essas configurações também valem para outras DAWs, é só seguir esse passo a passo que você vai conseguir fazer essa configuração aí. Então pessoal, estou aqui com o Reaper aberto, com duas tracks já criadas, cada uma com um instrumento virtual diferente. Na primeira track eu tenho aqui um instrumento de cordas. Estou tocando aqui com o mouse mesmo. E na segunda track eu tenho um instrumento de percussão. E por padrão, quando você configura dois instrumentos virtuais ou mais para controlar com o controlador MIDI, ele recebe de todos os canais do controlador MIDI para a DAW. Que é esse caso, o que significa que vai acontecer isso. Você pode ouvir que, tanto no drum pad quanto nas teclas, está tocando os dois instrumentos virtuais que eu tenho aqui nas minhas tracks. Mas a gente não quer isso, a gente quer a percussão no drum pad e cordas nas teclas. E aqui que está o pulo do gato, nessa configuração bem simples. A gente vai vir aqui na entrada MIDI, selecionar o seu controlador MIDI, no meu caso o SMK25 da MVAV, e a primeira track, que é cordas. No meu caso, se o seu caso for piano ou um sintetizador, você vai colocar canal 1. E na percussão, nós vamos colocar canal 10. E agora você já vai ouvir que já mudou totalmente de figura e já está bem separado os dois instrumentos virtuais. Você pode ouvir aí que percussão no drum pad, cordas nas teclas. E agora nós vamos fazer essa mesma configuração lá no Studio One. A configuração é basicamente a mesma coisa, mas para efeito de aprendizado e para você que usa outras DAWs, para você ver aí que não tem muita diferença a configuração. E aqui no Studio One é basicamente a mesma coisa. Eu não vou conseguir gravar eu tocando alguma coisa que eu não consegui enviar o meu áudio para o OBS, né, enquanto eu estou gravando essa tela, então eu vou te mostrar apenas a configuração. Estou aqui também com instrumentos virtuais, mas infelizmente não vai ter como vocês ouvirem aí. Mas é basicamente essas configurações. Quando você incluir um novo instrumento virtual, ele vai entrar aqui em todas as entradas, você vai selecionar o seu controlador MIDI, no meu caso o SMK25. O primeiro canal, que para mim seria cordas ou teclado, piano, canal 1. O segundo canal, né, a segunda track, controlador e canal 10. Basicamente a mesma coisa lá do Reaper. E o seu som já vai estar separado. Percussão nos pads e demais sons
nas teclas. E aí, viram como é fácil essa configuração? Agora você pode usar os pads para controlar uma bateria e as teclas para controlar um piano, por exemplo, e criar suas músicas com muito mais liberdade. E aí, gostou dessa dica? Gostou desse vídeo? Então eu peço a você que deixa seu like no vídeo, se ainda não é inscrito, que você se inscreva no canal, se tem alguma dúvida, algum comentário, pode deixar aqui no campo dos comentários. E no mais, o meu muito obrigado e até o próximo vídeo.